obrigado aos organizadores desse evento, que creio ser bastante relevante, no sentido de diversificar as opiniões sobre uma circunstância importante de dimensões internacionais que estamos vivendo hoje, de reflexão sobre o capitalismo, a economia mundial. O tema dessa mesa são os impactos da crise financeira sobre a integração sul-americana. Eu defendo a tese, já há algum tempo, de que os processos de integração regional dependem, em grande parte, de como que a expansão dos laços comerciais de investimento tornam sustentável, no longo prazo, o balanço de pagamentos de cada economia em si. À medida em que essa sustentação deixa de ocorrer, é inevitável que mecanismos de recuo no processo de integração e de abertura comercial de investimento ocorram. Nesse sentido, eu gostaria de, antes de mais nada, de tentar situar um pouco a questão mais geral que nós estamos vivendo na economia mundial e que poderíamos, talvez, dizer que, ao contrário de algumas opiniões apressadas de que a crise financeira ela é localizada e, portanto, ela não teria um impacto tão grande ou generalizado na economia mundial, e, sobretudo, entre os países periféricos, parece hoje que a proposição mais evidente é de que a crise, sim, ela se manifesta de forma profunda entre os países periféricos e depende, essa profundidade, do grau de exposição, de vulnerabilidade externa desses países aos fluxos internacionais e que ocorrem diversos caminhos que explicam esta vulnerabilidade. Eu, assim, muito grosso modo, poderia considerar três regiões bastante distintas e na periferia mundial e tal, e os mecanismos que elas se expõem, essas periferias, à crise internacional também varia. De um lado, a gente poderia falar do leste europeu. O leste europeu hoje é esses países comunistas e que se tornaram, de certa maneira, satélites de um processo de integração produtiva liderado pela Alemanha. Esses países, eles entraram também numa estrutura de financiamento externo insustentável, de forma mais ou menos semelhante ao que a maioria dos países latino-americanos, por exemplo, entrou nos anos 90. E esses países, portanto, têm na vulnerabilidade e no acúmulo dos passivos externos o seu principal problema e a forma principal pela qual a crise financeira se abate sobre eles. Nós temos outros países, incluindo aqui um pedaço da chamada Ásia Dinâmica, mas que o mecanismo pela qual a crise financeira se abate de forma distinta desse primeiro grupo. No caso dos países da Ásia Dinâmica, em grande parte eles se organizaram numa regionalização orquestrada por capitais asiáticos, mas em grande parte centrados produtivamente na China, mas visando a terceiros mercados, em particular os mercados americanos e os mercados dos países da OCDE. Nesse sentido, o principal caminho e mecanismo pelo qual a crise financeira se abate é a restrição ao crescimento econômico dos países centrais, sobretudo das importações, no caso dos Estados Unidos. E nós temos, então, um terceiro bloco de países que, genericamente, nós poderíamos situar os países da América do Sul e os países da África, em que, essencialmente, um dos mecanismos fundamentais pela qual a crise financeira se abate se dá através dos termos de troca e sob o preço das commodities. Então, são os diferentes mecanismos que a crise financeira vai se estruturando e vai reorganizando os diferentes países. Eu chamaria a atenção que, no caso da América Central e o México, do ponto de vista dos mecanismos de transmissão da crise, são mais parecidos aos que ocorrem na Ásia, no sentido de que, como são países que se integraram produtivamente de uma forma rasa e superficial, mas as cadeias produtivas americanas, esses países, a forma como a crise se transmite, se dá através da diminuição do ritmo de crescimento da economia americana, mas há também um outro elemento adicional muito importante no caso dos países da América Central, que são as remessas dos imigrantes. Esses países, boa parte dos países pequenos,
do Caribe e América Central em geral, tem uma boa parte da sua dívida externa, de suas posições externas financiadas por remessas de imigrantes, e esse é um outro caminho pela qual a crise financeira também se abate sobre estas economias. Dito isto, vamos situar muito rapidamente a questão da América do Sul. Nós inicialmente considerarmos, primeiro de forma agregada, a América Latina, o que a gente poderia observar é que na entrada do milênio houve uma transformação absolutamente substancial, do ponto de vista do padrão de crescimento que estava aqui ocorrendo nos anos 90. Em primeiro lugar, pela taxa de crescimento muito maior ocorrida entre a maior parte dos países latino-americanos nesses últimos anos do que a que existia nos anos 90 e, evidentemente, do que nos anos 80. Para muitos países, inclusive estes primeiros 7 anos, mas basicamente de 2002 até 2007, o que ocorreu foram taxas de crescimento comparáveis à dos anos 70. E esta situação se deu, em grande parte, com uma novidade estrutural, que era a existência de um superávit em transações correntes. Crescimento com superávit em transações correntes era a grande novidade, que se transformava e que se identificava, num certo sentido, uma grande diferença do que acontecia nos ciclos passados. Em particular, até 2007, melhor dizendo, até 2004, os fluxos financeiros líquidos eram negativos, de tal maneira em que a América Latina possuía, então, efetivamente, um ciclo puxado pelo seu superávit de transações correntes, que levou a uma redução da vulnerabilidade externa, medida sob qualquer indicador, para todos os países, sustentando taxas de crescimento mais elevadas. Portanto, essa situação, vamos chamar, essa bonança que ocorreu nesse período, tinha um elemento central. Esse elemento central era a valorização extraordinária dos termos de troca e a elevação do preço das commodities. Diversos estudos feitos recentemente pela CEPAL, se eu pegar a balança de transações correntes dos países latino-americanos e descontar a variação dos preços das commodities, isso é déficit o tempo todo. O que gerou o superávit foi exatamente a movida nesses termos de troca. Mas essa movida nos termos de troca foi muito desigual e afetou, sobretudo, os países mineradores. Estes foram particularmente, tiveram particularmente uma expansão dos preços internacionais. Eu aqui estou me referindo especificamente ao caso da Bolívia, do Chile, do Equador, do Peru e da Venezuela. Mas também, ainda e que por outras razões, através também de uma elevação extraordinária do preço da soja e outras commodities, também se passou na Argentina e no Brasil. Ainda que no Brasil a diversificação da sua pauta exportadora leva a interpretações também que não decorrem estritamente da variação dos termos de troca. Portanto, a primeira e grande questão que vai nos permitir situar o impacto da crise financeira sobre a regionalização sul-americana é tentar descrever que o que se vinha ocorrendo era um super ciclo de commodities neste período em que muitos, inclusive, acreditavam que era de uma vez para sempre. Essa sustentação de que esse ciclo das commodities estava sustentado em fatores estruturais e não meramente conjunturais, apareceu em diversos bancos de investimento, e uma das explicações era o efeito China. Então, a hipótese principal era de que a China, através da expansão do seu mercado interno e através da sua necessidade estrutural de importar matérias-primas e alimentos, então o seu ritmo de expansão estaria levando para um período continuado de tempo, e que daqui se afirmava como um elemento fundamental, daqui para frente, a China sustentaria, então, esses preços extraordinários.
E aí, nesse sentido, a América Latina poderia, inclusive, contrariando ao que o professor Aldo Ferrer disse aqui, poderia, para muitos, seguir numa trajetória exportadora de produtos primários, porque os problemas agora estariam resolvidos, dado essa mudança substancial dos termos de troca, e que a tese do Prebisch havia se invertido. Essa era uma das proposições até 2007. Evidentemente, até 2008, quando a reversão dos preços das commodities, claro que em particular a do petróleo, mas também a do cobre, refaz ou retoma a ideia de que a história não era bem assim. Ainda que, é possível dizer, talvez esse é o elemento mais sólido, que a expansão chinesa tenha, de fato, mudado, não no sentido de sustentar a elevação dos preços das commodities por um período muito elevado de tempo, porém, tenha alterado, de fato, os termos de troca, por uma das razões fundamentais, que é a expansão na oferta mundial de bens industriais de uma força de trabalho com custos de trabalho muito mais baixo do que as existentes até então na economia ocidental. E, como, evidentemente, em todos os modelos de termos de troca desenvolvidos pelo Prebisch, em última instância, era o custo do trabalho diferenciado entre a produção de bens primários e bens industriais, que explicava, a longo prazo, a evolução desses termos negativos para os bens primários, a entrada da China como um grande produtor de bens manufaturados, eventualmente mudou, de certa maneira, as características da formação dos termos de troca entre esses países. Mas isso não explica os picos, nem o fato de que os preços das commodities iriam se sustentar prolongadamente. Mas se, então, o ciclo latino-americano foi um ciclo puxado por commodities e que agora se começa a se reverter, não é verdade que foi só isto que ocorreu. Porque, sobretudo, depois de 2004, o que aconteceu na América Latina foi, de novo, novamente, isso, uma rápida entrada aos fluxos especulativos financeiros de curto prazo. Isto é possível datar de 2004 para cá. Os fluxos financeiros, houve uma avalanche de fluxos financeiros na América Latina, e esses fluxos foram particularmente intensivos no Brasil, no Chile, na Colômbia, no Peru, levando, em particular aqui, a supervalorização das ações das empresas associadas à base de recursos minerais exportadoras, mas não só essas. Essa forma também foi acompanhada por um grande endividamento de curto prazo das firmas, não de governo. De certa maneira, houve uma desdolarização da dívida pública no continente latino-americano em geral. Porém, a retomada de passivos de curto prazo por parte dos setores privados foi extraordinariamente rápida de 2004 para cá, e também isto levou a uma valorização extraordinária dos mercados de capitais locais. Essa situação de exuberância dos mercados financeiros, aqui, essa forma em que também aconteceu também, para usar essa expressão que o Alan Greenspan usou no caso da economia americana, gerou dois movimentos especiais. De um lado, uma pressão para a valorização das taxas de câmbio, como sempre. Isso é um movimento clássico. Aliás, na minha leitura sobre os ciclos financeiros e econômicos latino-americanos, eles são de uma regularidade extraordinária. Eles são permanentemente ciclo de commodities mais finanças. Esses dois ciclos são, em geral, geram um movimento articulado e, ao mesmo tempo, geram, do ponto de vista da política econômica, uma atitude pró-cíclica.
É nesse momento, então, em que a economia, os gastos públicos, os investimentos, a expansão do consumo ocorre para, no momento seguinte, haver uma reversão de todos esses componentes de renda em função da reversão dos fluxos financeiros e do preço das commodities. O que aconteceu com a crise de 2007? Quatro coisas. Em primeiro lugar, chamada fuga para a qualidade. Todos saem das moedas provisórias e vão para o dólar, como sempre. Segundo, uma desaceleração no preço das commodities. Terceiro, uma redução do nível de atividade dos Estados Unidos. Quarto, uma redução da remessa dos imigrantes. Essas transformações vão recolocar novamente o problema da vulnerabilidade externa da maior parte das economias latino-americanas e sul-americanas. No caso da economia sul-americana, cuja expansão foi notável desde a criação do bloco, por exemplo, do Mercosul, mas, se observar nos últimos anos, em função dos sistemas de troca, o comércio intra-bloco reduziu-se em relação ao comércio global. Claro, porque, dado a natureza e a composição das exportações sul-americanas, então, puxadas pela elevação do preço das commodities, portanto, por produções que são naturalmente internacionais e globalizadas, a expansão desses preços reduziu o comércio intra-bloco. Entretanto, esse comércio intra-bloco se desenvolveu rapidamente, mas com um problema que a gente poderia dizer por uma grande assimetria. De um lado, a economia brasileira, que depende muito menos do Mercosul para as suas exportações do que todos os parceiros do Mercosul dependem das suas exportações, dependem muito mais no Brasil. A economia brasileira conseguiu, em parte, talvez possa dizer também, da Argentina, diversificar mais as suas exportações, no sentido de exportar mais máquinas, mais equipamentos, mais material de transporte, do que exportaria inexistindo o bloco comercial. Nesse sentido, o Brasil vem se beneficiando sistematicamente. Porém, o Brasil cresce a uma taxa, ou vinha crescendo a uma taxa menor que os países parceiros comerciais. E, por outro lado, em função dessa estrutura de pauta, o Brasil compra pouco da Mercosul e vende muito para o Mercosul, gerando, portanto, um saldo comercial que o Brasil tem com os países do bloco. Essa situação torna-se insustentável na medida em que hoje mais países necessitam de termos de troca valorizados para financiar o déficit que tem com o Brasil. No momento em que há um declínio dos preços das commodities, sobretudo dos metais em geral, minerais em geral, isto tem um efeito negativo sobre a balança comercial da maior parte dos países do Cone Sul, e isto significa também uma menor capacidade de importação da economia brasileira, que, entre as economias do Cone Sul, é menos afetada pela variação dos termos de troca. Nesse sentido, a posição do Brasil é absolutamente fundamental para permitir um processo e do qual eu defendo particularmente a retomada nos termos a partir das discussões mais contemporâneas, de um processo de regionalização. Mas, tal como aqui se observou, esta regionalização deve conter muitos outros elementos, além daqueles gerados espontaneamente pelas decisões das grandes firmas multinacionais que operam nesses mercados regionais. Um dos elementos fundamentais, e aqui eu termino, por falta de tempo, além da necessidade do Brasil se afirmar como um ator central, é a busca de uma ênfase maior na redução dos custos de transporte, se não das tarifas,
devido a, exatamente aos problemas de balanço de pagamentos que estamos vivendo agora, ou que vamos começar a viver daqui para frente, dado a mudança dos termos de troca. Por outro lado, é evidentemente que a redução, a exposição aos fluxos financeiros e a tentativa de uma estabilização das taxas de câmbio é absolutamente essencial para o prosseguimento e o avanço da economia mais integrada na região sul. Eu concluiria aqui. Muito obrigado. Muito obrigado.